O iPhone 16 finalmente está entre nós. A nova geração de celulares da Apple chegou com mudanças sutis, mas interessantes em relação à linha anterior. Vem que a gente te conta todas. Como de costume, são quatro modelos: o iPhone 16 comum e as versões Plus, Pro e Pro Max. Os preços começam em R$ 7.799 e chegam a até R$ 15.499. Confirmando rumores, a linha Pro ficou maior. O iPhone 16 Pro foi de 6,1 para 6,3 polegadas e o Pro Max de 6,7 para 6,9 polegadas. Já a linha básica está com um novo design, parecido com o dos iPhones X, 11 e 12. Além disso, todos os celulares receberam chips A18, com a versão Pro nos modelos de mesmo nome. A linha também ganhou um botão capacitivo exclusivo para a câmera. Além de facilitar a captura de fotos, ele também permite fazer buscas visuais em tempo real, como se fosse um Google Lens ao vivo. O recurso funciona por meio de inteligência artificial, que está integrada em todo o iPhone graças à Apple Intelligence. Agora, também dá para pesquisar imagens na biblioteca e para tirar pessoas da foto com poucos toques. Nas câmeras, destaque para o salto na resolução da lente ultrawide nos modelos Pro, que passou de 12 para 48 megapixels. Quer saber mais sobre o iPhone 16 e todos os outros lançamentos da Apple? É só acompanhar o site e as redes do TecTudo.